Agnaldo Timóteo dava seu recado com meu grito na radiola do Arizona. Bah! Se eu demoro, mas aqui eu vou morrer. Isso é bom, mas eu não vivo sem você. Eu não penso mais em nada, a não ser só em voltar. Vou depressa e levo meu amor nas mãos para lhe dar. Quem nunca sofreu por amor? Comente aí embaixo.